Item 5, processo 48.500, 58.91, 2012, 28. Reajuste tarifário anual de 2013 da Cooperativa de Distribuição de Energia, que é Luiz D., a vigorar a partir de 30 de junho de 2013. Diretor relator, Dr. André Peptoni. A Creluz D, sediada na cidade de Pinhal, no Rio Grande do Sul, atende a mais ou menos 20.600 consumidores, cujo consumo de energia elétrica proporciona uma receita anual à cooperativa na ordem de R$23.300.000. Em 2010, a cooperativa assinou o contrato de permissão, que recebeu o número de 39/2010, e esse contrato ele objetiva regular a exploração pela permissionária do Serviço Público de Distribuição de Energia em sua área de concessão. A resolução homologatória 1307, de 26 de junho de 2012, homologou o resultado dos reajustes tarifários do tarifário anual da Creluz D, com efeito a partir de 30 de junho de 2012, quando as tarifas foram, em média, reajustadas em menos 0,01%, sendo 1,86% referente ao reajuste tarifário econômico e menos 1,87% aos financeiros. Então, praticamente, o financeiro anulou o econômico. E aí, senhores diretores, em 2 de abril de 2013, pela resolução homologatória 1497, novamente as tarifas da Creluz foram redefinidas e agora para refletir o efeito da renovação das concessões. Essa cooperativa ela faz parte daquele grupo das 12 que não tinha revisão vencida, então, portanto, foi operada aqui os efeitos da prorrogação de concessão. E o resultado dela foi representado na resolução homologatória 1497, ou seja, teve um decaimento da parcela A dessa cooperativa. E por meio da carta 68, de 29 de maio de 2013, dentro do processo de reajuste tarifário, a cooperativa pleiteou um aumento médio de 8,3%, a ser aplicado às suas tarifas a partir da data de seu aniversário, que é dia 30 de junho. Sendo que desse valor de 8,30, 7,47 diz respeito ao econômico e 0,83 relativo a componentes financeiros. Em 11 de junho, a SRE emitiu a nota técnica 221, a qual apresentou análise a respeito do reajuste tarifário anual de 2013 da permissionária. É o relatório. A Procuradoria já se manifestou, passa a fundamentação. Então, a proposta aqui, senhores diretores, é conduzir um reajuste tarifário médio para a Creluz a partir de 30 de junho de 2013 de 2,70%, sendo que esse número, 2,70%, ele é composto da seguinte forma: 429% ao índice econômico e menos 1,59% ao componente financeiro, o que conduz a um efeito médio de 2,70%, que foi calculado considerando-se a aplicação do IPCA, acumulado no período de junho de 2012 a maio de 2013, essa variação do IPCA no período foi de 6,50%, e ela serviu para atualizar a parcela B da permissionária. E o RT compreende também a atualização dos custos relativos à compra de energia, aos encargos setoriais e ao transporte de energia, ou seja, a parcela A da tarifa. Com a retirada de 2,26% relativos aos componentes financeiros a serem retirados da base tarifária da Creluz, referente ao ano de 2012, o efeito reajuste a ser percebido por todos os consumidores da permissionária é de R$4,96. A tabela 1 apresenta a contribuição de cada item de custo na formação do índice. Então, nós temos, no que diz respeito a parcelar os encargos setoriais com uma participação na receita de R$4,15, energia comprada de R$7,97, mas a relação em 2012-2013 é uma contribuição de energia de menos 10,6%, ou seja, caiu a energia, encargos setoriais de 2%, e, por fim, o transporte de energia de 5,53%. Então, na composição desses custos, na data do reajuste em processamento, considerou-se os seguintes dados para cálculo do IRT. A parcelar, conforme eu já mencionei, uma redução do custo de compra de energia de 10,6%, e dos custos com transporte de energia de 5,3%, correspondendo a um decréscimo tarifário de menos 0,98% e de menos 0,11%, respectivamente, decorrente da diminuição das tarifas em menos 10,66% no IRT econômico da RGE, que é a supridora dessa cooperativa. E no que diz respeito à parcela B, o índice utilizado para reajustar esse item da receita reflete a variação acumulada do IPCA no período de 2012
junho a maio de 2013, que representou 6,5%. E como a parcela B da Creluz tem participação expressiva, ou seja, de 85,95% na receita da permissionária, também é significativa sua contribuição para a formação, para a composição do índice final do reajuste tarifário, que corresponde a 5,47% do total de 4,29% que vão compor o IRT. A principal diferença entre a solicitação da Creluz e o apurado pela área técnica da ANEEL, ela decorre das informações utilizadas pela permissionária na formulação de seu pleito de tarifa com desconto no cálculo da receita do fornecimento em RA0, principalmente no que tange à participação expressiva do mercado da subclasse rural na receita da permissionária, que corresponde a 60%. Tal fato explica a diferença entre os valores calculados de 18 milhões pela permissionária e de 23 milhões pela SRE. E o gráfico 1 apresenta a composição da receita sem tributo, mas vou me deter ao gráfico 2, que é com tributo. De fato, o custo da distribuição é representativo na média da tarifa. Com essa nova proposta, ele passa a ser 67,6%, e sendo que o custo da energia 6,3%. Ou seja, em cada R$ 100 pagos pelo consumidor da Creluz, 67,6% diz respeito à atividade de distribuição e R$ 6,30 diz respeito ao custo de energia e R$ 1,50 diz respeito ao uso do fio. Temos que os encargos setoriais representam R$ 3,30 e os tributos e impostos R$ 21,30. Então, com apoio nessa fundamentação e disposto no processo 48.500.00.58.91.2012, dígito 28, voto pela emissão de resolução homologatória com a minuta anexa a fim de homologar o reajuste tarifário anual médio de 2,70% a ser aplicado às tarifas da Creluz, que corresponde ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores finais de 4,96, fixar a tarifa de energia e de uso do sistema de distribuição relativo ao suprimento da Creluz pela RGE vigente no período de 30 de junho de 2013 a 29 de junho de 2014, estabelecer o valor da taxa de fiscalização vigente no período de junho de 2013 a maio de 2014 e também aprovar para cálculo do atual reajuste tarifário os valores relativos aos encargos de CDE e Proinfa no período de junho de 2013 a maio de 2014, ao voto. Em discussão, eu só gostaria de enfatizar o que já foi dito pelo relator, mas no item 13, esses gráficos, de fato, chamam a atenção, aquele que já é conhecido, até pelo que eu comentei no processo anterior, que as cooperativas têm característica diferenciada, mas aqui chama a atenção a proporção do custo de distribuição, né, que no caso sem tributos, 86% arredondando, e com tributos, os 67,6%. Na verdade, se compararmos com as distribuidoras, aqui o custo da distribuição assume uma proporção muito maior em função das características da cooperativa, mas o forte subsídio que ela tem na parte da energia, do uso da rede da própria distribuidora. E, claro, na parte de tributo também tem lá algumas, vamos dizer assim, algumas características particulares. Mas, assim, a revisão, de fato, quando ela incide de maneira relevante na parcela B, é onde tem realmente o grande espaço para as cooperativas buscar um nível maior de eficiência e contribuir para a modicidade tarifária, porque realmente ela tem um peso na tarifa, no caso das permissionárias, até desproporcional aos demais agentes. Bem, em votação... Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por homologar o resultado do processo tarifário da permissionária com um reajuste tarifário de 2,70% a ser aplicado às tarifas de fornecimento e o sistema de distribuição da Cooperativa de Distribuição de Energia, Creluz-D, a partir de 30 de junho de 2013, que corresponde ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,96%. Fixar as tarifas de energia do sistema de distribuição relativo ao suprimento da Creluz pela RGE, vigente no período de 30 de junho de 2013 a 29 de junho de 2014,
estabelecer os valores da taxa de fiscalização do serviço de energia elétrica vigente no mesmo período, aprovar para o cálculo do atual reajuste tarifário os valores relativos aos encargos da CDE e Proinfa no período também de 2013 a 2014. Próximo item.